fazer download com a mesma velocidade que eu faço downhill? Então assine a Vivo Internet Fibra, a fibra ótica da Vivo. A fibra permite o tráfego de dados com a velocidade da luz e capacidade de transmissão muito maior. É download de música e vídeos em HD em segundos, além de redes sociais, filmes por streaming, games online, tudo ao mesmo tempo e agora. Além disso, ela tem muito mais estabilidade de sinal, sem interferência. O que talvez você não saiba é que fibra não é tudo igual. Algumas fibras só chegam até poucos metros da sua porta. Já na Vivo, a fibra ótica é de ponta a ponta. É 100% de fibra saindo da Vivo e chegando até a sua casa. Sacou? Vivo Internet Fibra. Ultra velocidade de ponta a ponta. E aí, vai ficar parado?